Nós vamos estudar hoje aqui esse tema, que é sobre o grande conflito. O tema do grande conflito está no DNA da identidade profética escatológica da Igreja Adventista do Sétimo Dia, IAST. Do Gênesis ao Apocalipse, a palavra de Deus mostra uma guerra permanente entre Deus e Satanás. Como temos visto, todo o preparo começa na primeira hora de cada manhã. É aí que decidimos de que lado vamos ficar, defender e colocar nossos recursos. Ninguém pode ficar neutro. O grande conflito, ele começou aonde? No céu. Com quem? Com Lúcifer, de um lado, e do outro quem? Deus. De um lado estava Lúcifer e de outro estava Deus. Lúcifer começou a semear entre os anjos o descontentamento. Isso é muito comum, irmãos. Toda vez, eu estava até ouvindo falar sobre isso hoje, toda vez que você expõe uma opinião, sempre vai existir pessoas que vão ser a favor, existem pessoas que vão ser contra. Vocês que são mais jovens, que acessam o YouTube, né? Você pode olhar aqui no YouTube, todo vídeo tem uma mãozinha assim e tem outra assim, não é? Aí as pessoas que vão assistindo o vídeo, elas vão dizendo se gostaram ou se não gostaram, entendeu? E é impressionante esse detalhe, sabe por quê? Porque todos os vídeos têm o quê? Tem tantas pessoas que fazem assim, como tem pessoas que fazem assim. Você pode falar sobre Deus. Deus é bom, Deus é amor, mas sempre vai ter pessoas que vão fazer o quê? Assim. Entendeu? E às vezes você fala sobre Lúcifer. E sempre vai ter algumas pessoas que, pelo menos algumas poucas, que você vai fazer como? Assim. Porque no mundo, toda vez que você expõe uma opinião, automaticamente você tem pessoas a favor e tem pessoas contra você. E no céu não havia isso. No céu todo mundo era a favor. No céu... Deu certo aí, Isaac? Deu certo? Muito bem. Terminou? Alô? No céu só havia uma só opinião, que era de Cristo, né? Era de Deus. E Lúcifer começou a semear o descontentamento. E hoje, no mundo, o descontentamento de Lúcifer, ele não considera que seja o errado. Ele considera que seja apenas o lado B da história. Por exemplo, algumas pessoas aqui apoiam o PMDB e tem outras pessoas que apoiam o PSDB. Algumas pessoas aqui estão mais para o Corinthians e já outras estão mais para o Flamengo. Entendeu? E Lúcifer, ele disse que a ideologia dele é apenas isso, que ele não existe nada de mal com ele, que ele apenas é um lado. Ele apenas é um lado da história. Que Deus é um lado e ele é outro. Não que ele seja mal. E isso está no fundamento da sua ideologia que ele prega através do espiritismo, que ele divulga e propaga no mundo através do espiritismo e através também do ateísmo. Lúcifer, ele está numa batalha contínua contra Deus. E onde que essa batalha ocorre agora? Quem sabe bem dizer? Na Terra, tudo bem, né? Mas só que na Terra, vamos dizer assim, que existe os anjos de Lúcifer, né? E existe os anjos de Deus que batalham na Terra, não é isso? Você também batalha contra os anjos de Lúcifer? O que você acha? Às vezes, a maior parte do tempo,
talvez a maioria das pessoas estão lutando ao lado dos anjos de Lúcifer. Mas sabe qual é o verdadeiro campo de batalha onde ocorre a guerra de Deus contra Lúcifer? Sabe onde é? Quem sabe dizer o local exato? É dentro da sua cabeça, dentro do seu coração, dentro de você, todos os dias. O que é que está dizendo aqui? Ó? Todo preparo começa o quê? Na primeira hora de cada manhã. Aí decidimos de que lados vamos ficar. Defender e colocar nossos recursos. E ninguém pode ficar o quê? Neutro. Ninguém pode dizer assim, não, eu não vou servir a Deus, eu não vou para a igreja não, mas eu também não vou servir a Lúcifer não. Automaticamente, quando você diz não a Deus, você está dizendo sim a Lúcifer. A guerra, a batalha é decidida todos os dias dentro de você. Você que escolhe e decide que lado tomar. Toda vez que você consegue vencer e passar um dia sem fumar, você está vencendo o conflito contra Lúcifer dentro de você. E esse conflito não somos nós que vencemos com a nossa própria força. É somente através do poder de Cristo, né? Nós não podemos explicar como foi que começou esse conflito. Na essência, como foi que ocorreu. O que sabemos é que Lúcifer foi criado perfeito, cheio de sabedoria e de glória. E misteriosamente se tornou Satanás, serpente, dragão, etc. Misteriosamente, não se sabe explicar. Na Bíblia, a gente lê lá que foi por causa da sua beleza, por causa do seu, tem uma palavra assim, o seu resplendor. Ele andava, é interessante, você às vezes vai andando, né, no carro ou numa moto, e se você estiver do lado contrário ao sol, quando a luz do sol bate no retrovisor, brilha, a gente costuma dizer aqui, encandeia, né, a vista. Era assim que Lúcifer vivia. Ele andava no céu e onde ele passava, a luz que tinha lá encandeava nele, porque ele tinha muito brilho. E até mesmo hoje a Bíblia diz que ele pode se transformar assim num anjo de luz. A Bíblia tem um versículo que fala isso, né? Ele pode se transformar num anjo de luz. Além disso, Lúcifer, ele tinha muita sabedoria. E ainda tem, né? Porque é um anjo elevado. E Lúcifer também, ele era responsável, sabe pelo que no céu? Pela música. Veja aí, irmãos. Era um anjo inigualável. Tinha muitos dons, muitos talentos. Tinha sabedoria, tinha beleza, tinha brilho. E tinha habilidade para música. Eu não sei se vocês já estudaram música. A música tem aquela questão do soprano, contralto, tenor, barítono. Já ouviu falar sobre isso? Que são as diferenças de vozes. Às vezes um quarteto vai cantar e no quarteto tem o tenor, tem o barítono, tem o baixo e tem o segundo tenor. Não é isso? E cada um canta a mesma música, mas cada um faz uma voz diferente, no outro tom. Eu ouvi falar, eu não sei se é verdade, eu ouvi falar que Lúcifer, quando ele abria a boca, ele cantava as quatro vozes ao mesmo tempo. Quando ele ia louvar a Deus no céu, ele cantava as quatro vozes ao mesmo tempo. Agora me pergunto como é que isso ocorria, que eu não sei. Mas eu ouvi falar disso. Olha, nós não encontramos explicação na Bíblia sobre como o orgulho e a soberba invadiram o coração de Lúcifer. E quanto tempo durou o processo de concepção, desenvolvimento e maturação do mal. Esse processo aí, ele está muito bem detalhado naquele livro. Vocês leram o livro? A Grande Esperança, é? Em Busca de Esperança, né? Ele fala sobre isso, lembra? Os jovens aqui leram, começaram a ler esses livros. Se você ler também esse livro, o livro missionário desse ano, Em Busca de Esperança, ele fala sobre isso. O processo pelo qual Lúcifer começou a conceber, desenvolver e amadurecer o pecado dentro dele. Talvez tenha demorado centenas de anos no céu. Porque se existe uma coisa que Deus é paciente. Sabia? Deus é paciente. E ele foi muito paciente com Lúcifer. Lúcifer começou entre os anjos a semear o descontentamento, como eu falei,
Ele chegava para os anjos e começava a questionar a autoridade de Deus, as obras de Deus, as ações de Deus. Se vocês leram mesmo no começo desse livro, ele fala lá, em Busca de Esperança, fala que isso começou no coração de Lúcifer no dia em que Deus ungiu Cristo para estar com ele. Deus fez uma reunião, fez uma solenidade com os anjos, e nessa solenidade ele proclamou quem ia ser aquele que ia participar com ele da formação da terra e do ser humano. E então ele apresentou Cristo, e nesse momento pediu que todos os anjos se ajoelhassem e adorassem Cristo. E nessa hora, no livro lá fala que Lúcifer se sentiu com um sentimento chamado, começa com I, com inveja. Ele começou a se sentir tomado de inveja, porque Deus escolheu Cristo e não escolheu ele. E ele se ajoelhou, que nem todos os anjos se ajoelhou, mas só que ele se ajoelhou ali só no físico, porque no coração dele mesmo ele já começou a ficar se sentindo desconfortável com aquele, com aquela escolha de Cristo. Ele não queria. Ele queria que fosse ele. E aí então foi que ele começou. Ele começou então a começar a semear dúvidas. E quando ele começou a semear dúvida no coração dos outros anjos, ele não ia atacando Deus diretamente, né? Ele ia tipo que querendo esclarecer a mente dos anjos, mais ou menos como ele fez com Eva, né? Ele não chegou para Eva e disse: olha Eva, eu vou lhe separar de Deus e você agora vai ser minha escrava. Ele não disse isso para Eva. Ele disse assim: Eva, você vai ser igual a quem? A Deus. Ou seja, a mesma coisa ele fez no céu. Ele chegava para os anjos e ficava dialogando com os anjos, expondo para os anjos coisas que iriam colocar eles em harmonia com Deus, na opinião, na sugestão dele, né? E muitos dos anjos caíram e aceitaram as opiniões deles. E esses anjos se tornaram rebeldes, se tornaram demônios. Porque quando Lúcifer foi expulso do céu, eles vieram junto. E eles foram jogados aqui para a terra. E muitos deles ficaram traumatizados, sabia? Eles ficaram com muita raiva. Eu não sei como é que, se vocês aqui já sentiram muita raiva. A raiva é um sentimento muito ruim. A raiva, ela desperta as piores ações, sabia? Às vezes você chega, você vê uma pessoa chegando num lugar assim e atirando na cabeça do outro, e você diz: que violência. Mas isso é despertado pela raiva. A raiva é um sentimento que não tem controle. Se você se entregar a ela, ela faz com que você cometa atrocidades. E é exatamente como se encontram esses anjos. A Bíblia diz assim, que sede sóbrios, porque o diabo, vosso adversário, ele anda ao derredor como um leão, procurando alguém para devorar. Se Deus se afastasse de nós por um segundo, um minuto que seja, o inimigo nos destruiria, porque ele está cheio de raiva e ódio. Ele tem raiva porque Deus expulsou ele do céu. Ele queria ficar lá bagunçando lá, entendeu? Mas Deus não podia deixar. O que se pode identificar por meio do estudo das escrituras são os questionamentos básicos do dragão, as quais ele deu razão a que resultou no conflito. Quais são eles e quem nos revelou? Quais são as questões do conflito? Primeira questão é rebeldia contra a lei de Deus. Todo aquele que pratica o pecado também transgride a lei, porque o pecado é a transgressão da lei. Irmãos, esse foi o principal argumento, a principal alegação de Lúcifer no céu contra Deus. Foi acusar a lei de Deus. Ele disse que a lei de Deus no céu, ele disse que a lei de Deus é injusta. A lei de Deus nos priva da liberdade. Ou seja, você quer tomar refrigerante, você quer tomar cachaça, e a lei de Deus diz: não tome. Ou seja, ela priva a sua liberdade. Você quer passar o dia jogando videogame, você quer passar o dia tomando banho de piscina,
E a norma da igreja, as leis, elas dizem, não faça isso que faz mal. Você quer comer, na hora do almoço, chocolate. Aí se você for fazer isso, você vai ver que vai fazer um mal a si mesmo. Mas a lei, a norma diz que você não deve fazer isso porque faz mal. A ideologia de Lúcifer é qual? Que não precisa de lei, porque a lei tira nossa liberdade. A gente tem que fazer o que a gente gosta. A gente tem que comer o que a gente quer, a gente tem que fazer o que a gente quer. A lei de Deus priva nossa liberdade. Esse foi o argumento dele no céu. Agora eu quero que você me diga, quantas pessoas não tem na terra hoje seguindo esse argumento de Lúcifer? Fazendo exatamente isso. Fazendo tudo o que quer, porque as leis são ruins, como eles dizem, né? Ele acusou a Deus no céu. E sabe o que foi mais que Lúcifer disse a Deus? Ele disse assim para Deus, eu vou provar que ninguém consegue obedecer a sua lei. Lúcifer disse isso. Eu quero que vocês me respondam, ele tem conseguido sim ou não? Hein? Mas ele não conseguiu com uma pessoa, quem? Com Jesus. Jesus disse assim, eis que vem aí o príncipe desse mundo, e ele nada tem em mim. Lúcifer, ele conseguiu mostrar que o ser humano era falho, fraco, até Cristo. Quando Cristo veio, ele provou que Lúcifer estava errado. E a palavra de Deus também diz o seguinte, que no tempo do fim surgirá um povo na terra que tem duas características, que é guardar os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Aí a Bíblia fala, irmãos, preste bem atenção nisso aqui, a Bíblia fala que o dragão está irado contra esse povo. Vocês já leram essa passagem bíblica de Apocalipse? Se irou-se o dragão contra a mulher e foi pelejar contra o restante da sua descendência, aqueles que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé em Jesus. Agora eu quero que vocês me digam, por que que Lúcifer está irado contra esse povo? A resposta foi exatamente o que eu acabei de falar. Porque ele disse no céu que ninguém ia obedecer a Deus. E quando surge um povo na terra dizendo que obedece a Deus, aquilo desperta o que nele? Raiva. Porque foi exatamente o que ele propôs. Então se a pessoa está ali num bar bebendo, Lúcio está com raiva dela? Está com raiva dela? Não. Se ela está num motel adulterando, Lúcio está com raiva dela? Não está. Se a pessoa está num show de Wesley Safadão ali, ó, Lúcifer está com raiva dela? Não está. Mas se a pessoa está obedecendo os mandamentos de Deus, o que é que Lúcifer tem dela? Tem raiva. E aí é o que acontece. Vocês que vêm para a igreja há pouco tempo, os que estão para a igreja há mais tempo, vocês podem perceber isso. Quando você se dispõe a servir a Deus, você sente a dificuldade, o obstáculo, o perigo, né? O segundo argumento de Lúcio foi o questionamento do caráter de Deus. A lei é a grande norma de justiça. Representa o caráter de Deus e é a prova da nossa lealdade ao seu governo. E ela nos é revelada em toda a sua beleza e excelência na vida de Cristo. Lúcifer, ele questionou o caráter de Deus. Ele disse que Deus era mau. Sabia? Vocês acham que Deus é mau? Existem muitas pessoas que acham que Deus é mau, sabia? Uma vez eu vi um cara revoltado dizendo assim, Deus matou minha mulher. Aí o outro disse, Deus matou minha mãe. Muitas pessoas pensam assim, que Deus mata. Às vezes você chega no enterro, aí está ali o cidadão no caixão, aí tem uma pessoa consolando a viúva e diz, foi porque Deus quis. Você acha que Deus quer que as pessoas morram? Deus não quer que ninguém morra. Por que é que o ser humano morre? Por causa do pecado. E foi Deus que deixou o pecado na terra? Não, foi o próprio ser humano que escolheu o pecado. Mas Lúcifer, ele quer dizer que Deus é mau. E muitas pessoas acreditam nesse argumento de Lúcifer. Muitos ateus acreditam nisso, que Deus é mau. Inclusive a própria religião, o próprio cristianismo,
na sua quase totalidade, ele prega que Deus vai colocar as pessoas para queimar no inferno. Isso é, irmãos, um argumento de Lúcifer. Lúcifer é que quer que as pessoas vejam Deus assim, como uma pessoa que vai castigar uma pessoa eternamente no céu. Deus não pode fazer isso, porque ele seria injusto se ele fizesse isso. Eu já falei até aqui, eu tenho um assunto que fala sobre isso, que fala sobre a heresia do tormento eterno, né? Que não tem lógica você deixar uma pessoa queimando eternamente do inferno e ao mesmo tempo dizer que é amor. Ou tem lógica isso? Imagina aí, se você pega um próprio filho e bota ele para assar na brasa e fica ali só virando a vida todinha e dizendo eu amo ele. Faz sentido? É isso que o cristianismo apostatado ensina hoje. Que Deus faz isso. Mas isso é, como eu falei para vocês, isso é estratagema de Lúcifer. Por quê? Porque, como eu falei para vocês, Lúcifer, ele está querendo promover e dizer que Deus é mau. E não tem um ensinamento melhor para ele propagar isso do que esse ensinamento do tormento eterno, do inferno. Vamos ver mais um ponto. A independência de Deus, o desejo e a tentativa de ser independente de Deus são os pecados fundamentais da criatura e constituem a causa da rebelião que desafia o governo de Deus. Tu pode pegar água para mim? E deita por fora o jugo da submissão e da obediência. Esse é outro ponto da argumentação de Lúcifer. Ele diz que você pode viver muito bem sozinho, ser independente de Deus. Se você pensar bem. Obrigado. Quando foi que Eva caiu? Foi quando ela se separou de Adão. Porque ela vivia ali andando junto com Adão. Mas em determinado momento, Adão foi para um canto e ela se separou e foi andando, andando. O espírito de independência. E foi aí a causa da ruína deles dois, né, e da humanidade. E Lúcifer foi expulso do céu. Com essa situação insustentável, Satanás e seus anjos foram expulsos do ambiente celestial. Como é que vocês acham que Deus expulsou Lúcifer do céu? Será que ele pegou assim, ó, virou a bunda dele e fez assim? O que é que tu acha? Foi assim que Deus fez? Vai-se embora, desgraça. Foi? É assim que as pessoas fazem, sabia? É assim que o ser humano faz e é assim que o próprio Lúcifer faz, mas Deus não age assim. Como foi que Deus expulsou Lúcifer do céu? Deus expulsou através da justiça. Houve uma peleja em que Cristo, através do arcanjo Miguel, contendeu com Lúcifer através de argumentos. Não sei se você já viu no livro de Atos, tem a morte de Estevão. Estevão foi um dos primeiros apóstolos, discípulos, né? E lá na história da morte dele, fala que ele ficava debatendo com os adversários, né? Se você prestar atenção, na Bíblia fala, eu vou até ler aqui para vocês verem. Em Atos 7, Atos 6, verso 9 e 10. Diz assim, ó, Atos 6, verso 9 e 10. Levantaram-se, porém, alguns dos que eram da sinagoga chamada dos libertos, dos cireneus, dos alexandrinos, da Cilícia, da Ásia, discutiam com Estevão. Aí o verso 10 diz assim: e eles não podiam resistir à sabedoria e ao espírito pelo qual ele falava. Estão entendendo, irmãos? Foi mais ou menos isso que aconteceu no céu. Houve uma discussão. Lúcifer discutia do lado, e como eu falei para vocês, o que é que ele dizia? Deus é injusto, Deus é mau, a lei dele tira nossa liberdade,
Aí do outro lado Jesus respondia: não, a lei é boa, Deus é amor. Foi isso? Não era isso que, né, o que a Bíblia diz? E quem foi que venceu? Aconteceu exatamente isso daqui, ó. Lúcifer, ele não pôde resistir à sabedoria de Cristo, porque quando Cristo, Miguel, falou, eles viram que estava certos. E da mesma forma, quem? Todos os anjos no céu viram que Miguel, Cristo, estava certo. Mas alguns não concordaram. E esses que não concordaram, eles não concordaram, eles não discordaram porque estivesse errado ou certo. Eles discordaram por causa do orgulho. Mas eles não podiam resistir. Ou seja, era aquele negócio, eu não sei se vocês já presenciaram isso, né? É aquele negócio que a pessoa vê que está errada, mas não reconhece. Vocês já viram essa situação? Ela vê que está errada, todo mundo prova que você está errado, mas ela não reconhece. Foi assim que os anjos foram expulsos do céu. Porque se Deus faz isso que eu falei para vocês, pega Lúcifer e joga lá de cima com um chute, o que era que os outros anjos bons iam pensar de Deus? Me diga. Sabe o que é que eles iam pensar? Que quem estava certo? Lúcifer. Eles iam pensar assim: puxa vida, Deus é exatamente como Lúcifer disse que ele era. Pegou eles e deu um pé na bunda, ó. Mas Deus não faz isso. Quando Deus expulsou Lúcifer do céu, ele expulsou de uma forma que todos os anjos que tinham no céu, aquelas duas partes, né, que eram três partes, a terça parte saiu com Lúcifer, mas aqueles outros anjos viram que ao Deus fazer aquilo, Deus estava sendo justo. Deus estava sendo certo. Eles viram justo. Quem não achou bom foi Lúcifer, mas ele viu que ele estava errado. Ele foi expulso e caiu na terra. Se esses anjos maus tivessem plena liberdade para agir como quisesse, eles teriam destruído a humanidade e a terra logo após a guerra travada contra o céu. Viu aí? Tá vendo aí? Se os anjos maus, Lúcifer e os seus demônios, se eles tivessem a liberdade que eles querem, eles teriam acabado com o ser humano logo depois do Jardim Noé, naquele templo de Noé. Mas você sabe de uma coisa, irmãos? Deus vai dar essa liberdade a Lúcifer no tempo do fim. Aquele que não estiver com Cristo, ele vai ser terrivelmente atacado por Lúcifer. Eu li uma passagem do Desejo da Transformação e eu fiquei muito impressionado. Aquela passagem bíblica que fala do endemoniado gadareno. Senta aí, Luiz, por favor. A Bíblia fala que Jesus chegou no lugar de barco, né? E ele desembarcou e chegou, e na hora que ele chegou, veio dois homens nus correndo em direção a ele. Diz que esses homens, eles viviam dentro do cemitério, amarrados com correntes, nus, e se cortando com pedras. E disse que eles tinham tanta força que nenhuma corrente conseguia prender eles. Diz que eles arrebentavam as correntes e saíam correndo. Os cabelos dessa altura, a barba desse tamanho, nu correndo na meia rua. O que você faria se viesse dois homens desses na sua direção? Tu ficava parado esperando? E eles vieram até Cristo. Eles queriam atacar Cristo, mas Cristo estendeu a mão e libertou eles. E eles vestiram a roupa e ficaram em perfeito juízo. Mas eu fiquei impressionado com essa citação, irmão, do Espírito de Profecia, que ela fala assim. Ela diz assim: aqueles homens, eles representam o ser humano quando Lúcifer toma conta dele. Aqueles homens, eles representam a humanidade conforme o governo de Lúcifer. Ou seja, se Deus saísse do mundo e deixasse a terra sob o governo de Lúcifer, ele faria com que cada ser humano se tornasse igual àqueles dois. Porque essa é a obra dele, é fazer isso com o ser humano, entendeu? Algumas pessoas dizem: não, não sei o que, Lúcifer, vou fazer uma sociedade com ele para ele me dar isso, aquilo. Aí Lúcifer é um tirano. Só o que ele pode fazer às pessoas é o mal. Porque só o que ele pode fazer é o mal. Os próprios anjos rebeldes que vivem com ele, eles também têm essa convicção. Porque quem faz o mal não tem simpatia de ninguém. Se ele pudesse, ele já teria destruído. E a misericórdia e a graça de Deus. Mas como eu estou falando para vocês, irmãos, a graça de Deus, ela tem um limite.
Vai chegar um tempo, se vocês, nós todos estivermos vivos no tempo do fim, nós vamos ver coisas terríveis acontecendo com a humanidade. Porque Deus, ele tem paciência, mas a paciência dele tem um limite. A Bíblia diz no livro de Apocalipse, no capítulo 7, que Deus está selando o seu povo, os seus escolhidos. Quando ele terminar de selar, a Bíblia diz que ele vai soltar os ventos. Ou seja, é como aquela expressão que as pessoas dizem, né? O cão está solto. Se hoje você já está vendo coisas terríveis na terra, imagine quando Deus soltar o resto. Ele é o responsável pela maldade na terra. Depois de levar a sua mensagem aos mundos não cair e não obter sucesso, Satanás decidiu investir na terra. Com astúcia e engano, ele conseguiu derrotar Adão e Eva. Ele vê o dilúvio e a possibilidade de um recomeço, mas os habitantes da terra se corromperam novamente. Como é que podemos vencer o dragão? Na cruz, o diabo foi vencido, mas não destruído, completamente, né? Ou seja, ele já está derrotado, né? Mas só que, não sei se vocês percebem, às vezes o inimigo, quando ele está derrotado, é a hora que ele fica mais revoltado. Quando ele sabe que perdeu, é que ele fica revoltado. Antes disso, todos deveriam saber quem é quem no conflito entre o bem e o mal. Jesus Cristo, o Filho de Deus, que participou diretamente no conflito na eternidade, veio para mostrar quem é Deus em sua plenitude e o que Satanás pretende fazer com a humanidade. Todo o ódio e inveja que Satanás nutriu contra o Filho na eternidade, ele o manifestou contra esse mesmo Filho, sendo que o auge de sua maldade ficou evidenciado no Calvário. Até o dia em que Jesus foi morto na cruz, existiam anjos no céu e no universo que ainda ficavam meio assim, pensando, será que Lúcifer está certo, será que não está? Mas quando eles viram Cristo morrendo na cruz, eles viram que Lúcifer realmente não tinha como ser aquilo que ele dizia ser que era. Apenas mais um partido, mais uma opção. Eles viram que Lúcifer era o mal, era as trevas, porque a ira dele se mostrou de forma muito evidente na morte de Cristo. Enquanto viveu aqui, Cristo venceu o dragão. Cada dia, com a palavra de Deus, desde a sua juventude até o começo do seu ministério, o Filho de Deus era batizado cada dia com o Espírito Santo. Oração, estudo, meditação, louvor e testemunho. Que é exatamente o propósito que nós temos aqui, né? Buscar a Deus a cada dia, orar, vir à igreja. Dessa maneira que nós nos fortalecemos para vencer as batalhas contra o mal, né? Cada pessoa que segue o Cordeiro e o busca, em primeiro lugar, se torna inimiga de Satanás. E contra essas pessoas, tentações são planejadas para cada dia. O próprio Cristo alertou sobre isso ao dizer: basta a cada dia o seu próprio mal. Respeito e desrespeito à lei de Deus, ao seu caráter e dependência dele, desde a primeira até a última hora de cada dia, ainda continuam sendo os fatores que determinam de que lado estamos no conflito. Se você respeita a lei de Deus, você está do lado de Cristo. Se você desrespeita, você está se colocando do lado do inimigo. Então eu encerro aqui, meus irmãos, esse assunto, que é um assunto bem conhecido, mas sim que é bom nós falarmos sobre essas coisas, para que você e eu possamos estar alertas e atentos. Porque nós vivemos num mundo, como eu falei aqui para vocês, onde nós não podemos ficar neutros. Nós temos que tomar posição de algum lado. E Cristo, ele espera entrega total. Amém?